banana, iogurte, banana, iogurte. Banana, iogurte, banana, iogurte, banana, iogurte, banana, iogurte, banana, iogurte. Eu quero te botar uma coisa. Ô, amigão, o que você quer? Vai te mostrar uma coisa onde eu fico guardado. Ah, então vamos lá. Ah. Olha aí, banana. Aonde quer que você fica? Aí, olha aqui dentro. Nossa. Olha mais de perto. Tá bom, eu vou olhar. Olha. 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 Deixa eu olhar por cima. Pode. Onde que é? Aqui. Olha.